Estamos aqui chegando em Ouricuri, Pernambuco, para mais uma pesquisa de preço. Feira todas as quinta-feira. Hoje, dia 13 de fevereiro de 2020. Estamos aqui para mais uma pesquisa. Você que não se inscreveu, se inscreva. Chegando no canal, galera, deixe seu joinha para fortalecer o canal, que é muito importante para o canal, para que a gente possa estar divulgando mais coisa aqui do nosso Nordeste, galera, ok? Vamos à pesquisa de preço. Quero agradecer a todos. De coração. Um forte abraço. Valeu, galera. Vamos aqui à pesquisa de preço. Olha, galerinha, uma boiada aqui comprada a 2.200. Inscrito aqui no canal. A galera aqui do Piauí comprou uma boiadinha aqui, show de bola aqui em Ouricuri, viu? A 2.200. Galera, aqui é a R$ 1.250. Oi, galera, aqui show de bola aqui em Ouricuri. Quero mandar um abraço para meu amigo Badé, São Paulo. Aí, galera, meu, tá dizendo, a feira hoje deu